Josefina assumiria o poder parental. Eu seria incapaz de deixar o meu sobrinho. Diz o Alexandre para me ligar. O que é que se passa? Não consigo dormir, tia. Mas tanto já que me mentam, também pode ter mentido sobre o meu pai, não é? Não menti, claro. Não menti. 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 Claro. Não menti.